Vamos lá. Vocês não sabiam dessas duas premiações que vai acontecer agora. Uma delas, as pessoas já devem ter entendido. Eu perguntei na entrevista para elas, se caso não fosse ela, quem ela acha que ganharia, que deveria ganhar o concurso? Vamos rever quem foi a campeã desse troféu. Troféu indicação. Solta aí, tá? Não sendo eu quem eu indicaria, olha, eu diria Vanessa. Eu só estar pensando que eu posso indicar a Samara por ser Maria. Mas uma pessoa que me surpreendeu muito foi a Fabiola. Porque, bem, eu assim, a gente se dedicou, a gente percebe isso, e muito. E eu tenho visto os vídeos dela, ela realmente me surpreendeu. Mas sendo eu quem eu indicaria para ela um desafio, Direto, óbvio. É, óbvio. Porque é um bom concorrente. Os comentários, com as pessoas que têm ouvido as pessoas. Isso aí, um bom candidato a prêmio, final. Não sendo eu para ganhar o desafio, ah, eu voto Fabiola Michele. Bom, não sendo eu, quem eu indicaria para ganhar o desafio seria a Fabiola Michele. Porque ela está sendo guerreira. O que ela está fazendo? Sempre é um espaço superior, que é a minha categoria, e mostrou que ela também poderia ser um próximo. O troféu de cação vai pra Fabiola Michele! Parabéns, Fabiola. Realmente superou a perna quebrada, veio pra cá, fez a dengue aleijada, apresenta o saci rodando a cabeça. Foi ótimo, parabéns.